Na Fonte Nova, muita emoção com Bahia e Bragantino. Gil Baiano bate a falta e Mazinho vai lá, completa de chlape. 1 a 0 Bragantino. Os torcedores baianos sofreram, mas não bateram em ninguém não. O Bahia empata aos 8 minutos do segundo tempo. Jorginho escora o escanteio, 1 a 1 para delírio da galera baiana. E o artilheiro Charles, hein? Charles de gol, vira o jogo, escorando o cruzamento de Naldinho. É 2 a 1 para o Bahia e festa na Fonte Nova. Mas a festa dura pouco. Na saída de bola, Barbosa aproveita o cruzamento na direita e empata de novo, 2 a 2. O Bahia porreta reage, corre atrás, Wagner Basílio bate essa falta. Bota o Bahia nas semifinais do Campeonato Brasileiro. Wagner Basílio, Bahia 3, Bragantino 2, placar final.